pro Matheus. O Matheus que é de Ribeirão Pires, né? Então um abraço pro Matheus e que golaço. E que golaço agora de Jaraguá pra empatar o jogo! Gol! Beto tenta achar espaço, bateu pro gol! Beto! Gol do Marreco! Empata o jogo a 2:45 na regressiva. Da marcação, pisou legal, acelerou o Magnus, Danilo pra trás, Pedrinho pro gol, na trave entrou! Gol do Magnus! Numa jogada de pé pra pé. Mica já girou, Éder recebe, se projeta, vem no contra-ataque, a bola é boa, Rudi colocou pra pintar, um golaço! Gol do Blumenau, Daniel, uma bela jogada que começa com esse avanço do Rudi. 2021, olha o Gugu Flores, encara a marcação, gira, bate, marca, gol do Daqui a pouquinho tem o Moarama e Joaçaba pra você. Olha a bola ajeitada! Gol! O jogo não para. Lindo come do Beto, bateu, William pega. Tá sem goleiro. Olha a chance de mais um! Gol! Bola rolada na direita pro chute! Gol! Agora o Campo Mourão volta com essa equipe inicial. Que jogada do Caio, que golaço. Que golaço do Caio! Gol! Caio Júnior do Campo Mourão! Novamente com a equipe da Soeva, com o Ian Lucas. Tentou o tapa na segunda trave e deu certo! Feira agora, a estreia do Moarama aqui no Parque São Jorge contra o Corinthians. Olha aí o Joaçaba na cara do gol! Gol! Vindo a risca aí, tudo que tem que ser feito. Olha aí, ó. Outra finalização, a bola pega na trave e entra! Gol! Passou da bola, Augusto, girou, vem jogada aqui, Caio puxou, bateu, gol do Moarama! Falta agora, tira o livre pro Timão, hein? Olha o chute, gol da Corinthians! Tentando bater na saída do Obino, tiro pro gol! Nino, camisa de número 10. Com Neto Veiga. Biro. O trabalho é bom pra fazer. Gol do Marechal. Aí o Rafinha com a bola. Já vai penteando, vai partindo. Tentou fazer por ali a parede. A finalização pro gol do Pintinho. Gol do Cascavel! É dele, é do Caraquinha, falávamos há pouco.